Me faça sair daí, Elias. Você saiu daí. Tá perto ainda aí? Eu tô no mesmo lugar. Você... Aí, que você... Eu tô no mesmo lugar. Aí fica dando um pouco, vem. Ele vai ter que morrer. Eu vou ter que acabar todos vocês sozinho. Não, você. Eu vou ter que. Ei, eu vou tomar agora. Essa você não vai ganhar, não. Eu sou alto, menino. Coitado de você, Elias, que você morreu. É, beleza, cara. Qual alguém? Gostei, Elias. Elias, me fala aí, me fala. Pera aí pra eu ganhar pra você, fala aí. Hã? Pra ganhar pra gente. Vou achar os PC. Só falta me deixar, né, galera? Só falta me deixar e eu tô lascado. Vou nem errar um PC, café já vem. Hackeia. Bota 4 PCs, Elias. Computadores, né? Você que dizia. Meu celular travou do nada. Deixa eu ver se eu... Thank you.
perturba. Vou botar agora. Ativar o modo avião pra ninguém me ligar mais. Eu quero ver. Modo avião, ninguém nunca mais me liga. Vou sair do server aqui, galera. Pera aí que eu tive que ativar o modo avião. Pra ninguém me ligar mais, porque os meus conhecidos liga. Vai ter que colocar. Ah, tem negócio de parkour aqui. Ah, caiu. Já sei que eu não consigo entrar, porque... Até a internet de voltar, o server tá cheio, Elias. Tá cheio, não? Vai ficar cheio se... Você saiu? Eu saí porque eu tive que ativar o modo avião, é porque o povo tava me ligando. É, Daniel, tu é... Você sabe que se ativar o modo avião, você desconecta de tudo, cara. Não, é só ligar o Wi-Fi normalmente. Aí é só ligar o Wi-Fi do Dindinho. Entendi. Você é o que, Nino? Sobrevivente. Eu acho que eu sou. Ainda não entrei pra ver? Aí, galera. Agora tiver o sim. Galera, vou cortar aquela parte lá que eu falei. Que o número que você tá me ligando, sabe por quê? Porque tá me ligando aqui. Eu tive que ativar um modo avião. Gente, pode me ajudar aqui a hackear. Peraí, cadê você? Eu tô onde que tem duas escadas. Ah, meio. Tá, meio. Tô escondendo no meio, tô escondido. Agora, galera, a única coisa que a gente tem que fazer é esperar a feira passar pra gente conseguir sair daqui. A feira saiu? Não tem. Falei que ela tava aí. Eu falei, não vou aquecer o PC. Eu tava falando que eu um pouquinho de volume, tá? É porque até de campanha, Elias, como que faz? Se a pessoa campa de jeito, campa extremo. Até de campanha, Elias, eu vou fazer as PC quando eu fico de campanha aí. Vai ver campanha da WL Diamanta, campanha nos outros. Volta dos computadores ali, vou terminar. Olha, você tem que salvar aqui, como é que eu consigo? Sai daí, ela tá no meio, né? É. Então, sai daí. Eu vou dar a volta, eu vou te salvar. Tô aqui. Então cuidado, viu? Cadê você? Sumiu. Tô aqui na porta. Tem uma pressão. Nem sei onde você foi, mas eu vou. Só a pressão do teu bilu. Ou será que não? Aquele. Vamos esperar a festa de lá. Quando eu fizer sair de lá, a gente dá o tempo dela poder ir lá no PC e ver que tá errado. Vem aqui, Elias, fica escondido comigo aqui. Escondido, vamos esperar a festa de lá. Quando eu fizer sair de lá, a gente pode ir lá. A gente tem que dar só um tuntum. Se eu ver o tuntum, já sai. Você vê que pouquinho a vida, né? Então você não pode vacilar agora. Agora é a última vez que eu te chamo. Vamos acertar lá. Nossa, né? Deixa eu ver. Eu vi um tutum e eu acho que ela tá aqui.
Ela pensa errado lá do outro lado. Ah não, ela tá aqui. Ele só se esconde. Ela não me viu. Eu tô vendo aquele, eu tô vendo a cena aí. Ela tá aí? Não, eu tô vendo. Ela tá de tá escondida, tá? Tá escondido. É, mas eu nunca vim ver aqui, galera. Eu juro pra vocês. Eu vou até cortar a parte ali do número desconhecido que me ligou. Beleza, agora só eu. Tudo depende de mim agora. Galera, agora só eu. Tudo depende de mim agora. De lá. E hackear aquele computador. Sai! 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 Você me bateu! Sai! É, te bateu. Depois você vai mesmo vingança com essa menina aí. É só não sair de cego, que aí você vai mesmo vingança com ela. Eu vou cair com o PC, galera. Vai logo. Ela é muito esperta, essa fera. Ah, poxa. Eu vou cair aquele PC, vou hackear. Ah, não. Ô, fera, campo da porra. Sai desse PC aí. Você nunca vai pegar na vida. A Fé fica campeã também, como que faz? Um computador já foi criado. Então, você ia roubar. Aí fica campeã, fica guardando caixão, não, galera. Fica guardando caixão e tem um PCS, viu, Elias? Se eu achar o PCS, eu vou te avisar. Tem um PCS? A menina deve estar hackeando. A fé que tô. Eu vou dormir, ó. Tá? Vai não, Elias. Tem menina que tava sem essa fera. Vai, Elias, a menininha. Vai lá, Elias, já começou o jogo. A menininha vai te pegar. De jeito, se você não se movimentar. Tá ali. Tem esse PC. Aí eles tomam cuidado, afeta logo aqui. Meu irmão, essa menina é muito camper. Juro pra você que ela nem me viu e ela já tá vindo atrás. Ouviu o barulho da porta, Elias? Não, abri uma porta. Não vai no meio. Não vai no meio. Eu tô no lugar aqui, eu tô nesse lugar aqui, Nilma. Não vai no meio. Ela tá muito perigoso lá. Você vai achar dos portais? Ele viu agora pra sair? É só sair, só pra seguir. Cadê a porta? A porta sumiu. Aquele, eu vou te mostrar onde que sai. Tem que ir lá, né? Ajudar o Elias que tá na sala dos portais. Só tem que ter esse PC, Elias. Só tem esse PC. Foca nesse PC. Não é nenhum. Achei. Tá trilhando. Só ali é um pouco se esconder da fera, hein? Ah, mas tem que deixar essa porta aqui aberta quando tiver PC aqui. Tem que deixar essa porta aqui aberta quando tiver PC. Não tem PC? Não tem PC. Ah, tá. Ah, me viu. Tá
que ela tá campeando. Tá campeando. Vai ficar campeando assim, né? Coisa feia. É feio, né, Elias? Ela fica campeando, né? É feio, não é? Isso aqui dá um ódio nela. Ah, não! Como é que ela chegou? Ela deitou! Ela pulou. Ela pulou, apertando pra pular e levantou no chão. Ela passou pelo. Não, Nil, eu tava. Olha, se você não sabe como ela fez isso, não tem problema assim quando ela fez assim. Que fera. Que fera. Que fera. Que fera. Que câmera nem vi. Vida. Agora você viu, né? Porque era o computador. Eu tava vendo, só foge, eu tô lagado. Tô muito lagado, cara, nesse mapa. O celular tá tava muito. Ele nunca vai ver o erro disso. Porque já apaga a luz. E eu não tô nem conseguindo chegar nada, galera. Meu celular tá no máximo. Não sei pra vocês que o celular tá no máximo. Tá travando o celular. O celular tá tão quente, galera, que tá travando. Galera, vou ter que travar vídeo por aqui. Espero de verdade que vocês tenham gostado da última partida que foi nessa dia. Se o celular não parar de travar, eu vou começar a abrir, tá? Vou só passar um pouquinho de computador pra ver se ele para. Não, abre isso aí, meu. Eu já vi que ele ganha. É muito inteligente. Eu não conheço nada. Vou quitar. Não quita não, Lia. Só pra você não quitar. Eu não conheço nada nesse jogo. Pra você não quitar, porque senão você faz sua vaga, ué. Tô te ouvindo. Tem que conhecer o mapa, né, Elias? Não é só mostrar, você tem que conhecer o mapa. Você tem que andar pelo mapa e conhecer ele. Aí, eu andei aqui e já vou ter que
Você quase me pegou, viu, Elias? Eu tava pertinho de você. Tu não tava pertinho. Tava sim, pô, tu não tava pertinho. Eu juro pra vocês, Greg. Pô, tu não tava pertinho. Elias, se você passasse na minha sala, você me achava rapidinho. Aí, eu já tô ouvindo o Tom aqui, ó. Cadê você? Já, Elias. Elias, cadê você? Eu vou te mostrar, eu não vou bater em você, sério. Aqui, ó. Você tá em cima de mim aqui, ó. A luz, olha a sua luz aqui, ó. Eu não vou bater, sério. Não menti. Eu não vou bater. Eu não bato, não, sério. A escadão, já tô descendo a escadão, já. Já tô aqui embaixo. Cadê você? Eu não vou bater em você, sério. De mendigo. Cadê você? Deve ser a escada. Eu tô num lugar aqui onde tem duas portas. Sai! O mosquito fica pegando gente aqui, galera. Tô querendo outro PC, Elias. Eu vou ter que esperar o E aparecer de novo, né? Porque eu quero deixar perceber na metade pra você não conseguir me ver. Aí eu já sei. Eu não vou bater em você, não. Sério, eu não vou bater. É porque eu tô lagado também. Você também tá lagado, ué? Ó, vamos lá, vamos escapar ali. Não vira a cara, fica batendo no computador aí. Bate no computador. Bora, abre a porta. Deixa eu ficar quieto aqui. Eu tô meio lagado, mas eu fiquei com medo. Aquele, eu vou essa porta aqui agora. Vem. Tô meio lagado, não tô vendo. A menina deve estar bem alta, tem que levar ela pra outra lá. Ui, tô com o dedo aqui. Sabe o que eu vi? Não vai contar.